E aí, meus queridos, tudo bem com vocês? Eu sou o Alan aqui do canal Carro Curioso e hoje eu tô aqui com um Golf rebaixado e vou mostrar para vocês uma consequência que acontece quando você rebaixa esses carros aqui da Volkswagen, tá bom? Então, se você tá pensando em rebaixar o teu Volks, você tem que estar ciente dessa consequência que pode acontecer e não sai barato para consertar, tá bom? Mas antes de começar esse vídeo, eu quero pedir para você se inscrever no canal e deixa um like para fortalecer a gente aí, pra gente continuar trazendo mais conteúdos que nem esse, beleza? Então, vamos lá! Então a gente está aqui com o semi-eixo na bancada. Aqui está a homocinética externa lá do roda e aqui está a homocinética interna lá do câmbio. Repare que existe uma folga. Ó. E por que existe essa folga? Porque o carro é projetado para trabalhar o eixo nessa posição, reta, na linha horizontal, tá? A partir do momento que você corta as molas do carro ou utiliza de uma suspensão fixa ou suspensão a ar, quando você baixa a carroceria do carro, automaticamente o eixo não trabalha mais nessa posição, ele vai trabalhar inclinado dessa forma. Quando ele trabalha inclinado dessa forma, o bolachão interno vai trabalhar inclinado, tá? Quando ele trabalha inclinado, ele vai trabalhar forçando os componentes internos aqui da junta homocinética e vai acabar dando um desgaste prematuro. Então você rebaixa o carro, passa alguns meses ele começa a estralar, tá bom? Existe uma diferença entre o estralo que acontece na junta homocinética interna e na homocinética externa, tá? A homocinética externa, ela vai estralar quando você esterce o volante para um lado e arranca o carro, na hora de você fazer uma manobra, de dobrar uma esquina, tá? Você vai trabalhar com o volante estercido, ela vai estralar. Porque a homocinética estrala quando o volante vira, quando você vira o volante, tá bom? Na hora da manobra. E a homocinética interna, ela vai estralar em linha reta, quando você arranca, que o carro traciona, quando você tira o pé, ela para de estralar, quando você acelera, ela estrala. Essa é a diferença entre o estralo da homocinética externa e da interna, ok? Então eu vou desmontar esse semi-eixo aqui, vamos fazer a substituição das duas homocinéticas, porque ele está estralando tanto no reto, quanto quando você vira o volante, tá bom? Aí você acompanha aí a troca dessas duas peças aí. Então vamos começar aqui pela junta homocinética interna, tá? A gente vai começar sempre retirando esses parafusos aqui, que ele é um parafuso estriado, tá? No total, são 6 parafusos, é bem simples para retirar eles. Junto com esses parafusos existem esse calço aqui, tá? Ele vai aqui nessa posição, dessa forma. Aqui, pessoal, ele possui essa travinha aqui, que é uma trava de abrir, que não deixa a junta homocinética fugir aqui do eixo, escapar do eixo. Então aqui a gente utiliza um alicate de bico, um alicate de abertura, abre a trava e tira ela fora. Tá vendo? Aqui também ele tem essa flange, que é a flange da coifa. Bateu a flange fora, desencaixou do semi-eixo. É só dar uma batidinha no semi-eixo para fora. Agora aqui, a gente vai tirar a homocinética, tá? Vamos começar quebrando aqui as braçadeiras aqui que seguram a coifa da homocinética. Saiu a primeira. E a forma mais fácil de tirar ela fora é cortando ela com uma faca. Pronto. E é bastante sujeira, ó. É uma graxa bem pegajosa, é uma graxa grafitada, especial para homocinética, tá? Aqui depois de você dar uma limpada aqui, você tira o excesso de graxa para você poder enxergar aqui os componentes, tá? A vantagem da linha Volkswagen é que ela não possui uma trava igual aos outros carros, ela é só encaixada, ela possui uma trava interna. Então aqui você vai fixar bem o semi-eixo e bate, ó. Pronto, bateu com um pouquinho de força, ele
ele sai completo, tá? Aí você tira aqui os batentes e pronto, tá fora. Agora vamos limpar esse semi-eixo para aplicar as peças novas. Então primeiro a gente vai começar montando a homocinética dele. Antes de tudo, confere se a rosca bate, a rosca não, se a estria aqui bate. Aqui no caso tá certinho. Primeiro a gente vai vir com a coifa. Aqui vem os kitzinhos com as abraçadeiras. Pronto. Colocou no lugar. Pega a graxa. Soca a graxa dentro da homocinética. Aperta com o dedo para ela sair aqui pelas esferas. Pronto. No kit já vem as arruelinhas, certo? Você primeiro coloca a arruela cônica e depois coloca a arruela de metal. Aí vem com a homocinética, encaixa no lugar, dá uma batidinha de leve na ponta. Viu que ela foi até o final? Tá encaixada. Coloca a coifa. Pronto. Agora é só vir com as braçadeiras. Essa abraçadeira é uma abraçadeira de dobrar, puxa bem e vira. Dobra as orelhinhas dela, mais uma dobra. E corta ela aqui. Aí. Assim está colocada a homocinética. Agora vamos colocar o semi-eixo. Agora na montagem do semi-eixo vamos colocar a coifa. Agora vai o bolachão com a estria para dentro. Antes, claro, vai a arruelinha, a junta. Veio uma trava nova. E agora vamos colocar a graxa. Por dentro também. E os parafusos. E agora é só montar no carro e tá pronto. Aqui o rapaz já tá prendendo aqui o semi-eixo na caixa. Os parafusinhos estriados. Para poder já finalizar. Tá aí, pessoal. Trocado o semi-eixo do Golf. Quando acelera não tem mais nada de estralo. Ficou show de bola, 100%. Então você tem que estar ciente aí que quando você rebaixa um carro da Volkswagen, você pode ter aí o problema com o semi-eixo, né? Um bolachão, com homocinética. Provavelmente você vai ter esse problema, tá bom? Rapaziada, obrigado por ter assistido esse vídeo até aqui. Não esquece de se inscrever no canal, deixa um like aí pra fortalecer a gente aí, beleza?
Muito obrigado, rapaziada. Valeu, até mais.